Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer a correção da página 40, tá bom? Vamos lá, abrindo o livro. Número 1. Vamos praticar a adição com três parcelas? Então, olha só. A tia Fernanda já colocou aqui as três parcelas em pé, tá? O cálculo em pé. No livro de vocês já tem a sentença, né? Que é a continha deitada, tá bom? Então, vamos lá. A tia já deixou as bolinhas aqui para facilitar a conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 mais 4 mais 1. 4, 5, 6. 68, então, que deu. Tem que colocar aqui em cima também a resposta, tá bom? 20 mais 51 mais 17. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse aqui é zero, então 8. A tia colocou as bolinhas aqui também de lápis para facilitar, tá bom? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 88. Coloquem lá em cima também na sentença, tá? A sentença também é uma continha. Letra C. 10 mais 32 mais 47. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 89. Vamos aqui na letra D. 12 mais 16 mais 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Um, dois, três. Facinho, né? Letra E. 57 mais 21 mais 30. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ó, coloquem o 10 aí bonitinho. Deu 108. E letra F. É 34 mais 70 mais 20. A tia colocou aqui, né? 4 mais 0, 4. 3 mais 7 mais 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Você vai colocar o 12, né? Vai completar 124 e vai completar ali em cima também o 124, tá bom? Número 2. Vamos lá para número 2. Complete a adição para tornar o resultado da operação verdadeira. Vamos lá, tia pegou o errado. É esse. Vamos lá, então. Vocês irão ter que efetuar duas continhas para poder descobrir que número que vai entrar aqui, ó. Que número que vai entrar aqui? Então, eu vou pegar, vou somar os números que eu tenho aqui na continha de mais. Depois que eu tiver o resultado, eu vou fazer uma continha de menos com esse 99 aqui. Então, vamos lá, para vocês verem como é bem facinho. Só parece que é difícil, mas não é, tá bom? Ó, 11 mais 54, ó, 11 mais 54. 1 mais 4 é 5. 1 mais 5 é 6. Agora eu peguei aqui, ó, o resultado. 99 menos 65, que foi aqui o resultado que deu da minha adição. E vou fazer uma continha de menos. Vamos lá? 9 tira 5, sobrou 4. E 9 tira 6, sobrou 3. Então, o número que faltava aqui era 34, tá bom? Letra B. 41 mais 18, ó, 41 mais 18. Vamos fazer a continha. 8, 9, 4 mais 1, 5. 99 menos 59. Vamos fazer a continha. 9 tira 9, 0. 9 tira 5,
4. Então, aqui ficou 40. E letra C, 29 mais 20, ó. 29 mais 20, vamos lá? Vamos lá, então. 9 mais nada, 9. 2 mais 2, 4. Deu 49. Agora, ó, 99 menos 49. 9 tira 9, ó, 0. 9 tira 4, ó, 5. Então, aqui ficou 50, tá bom? Agora sim, nós vamos para o número 3. Página 40 ainda, tá bom? Vamos lá. O professor de educação física montou um gráfico com a quantidade de alunos que disputarão os jogos internos da escola de George. Observem aí o gráfico. Tem o número de alunos e as turmas, né? Primeiro ano A, primeiro ano B e assim sucessivamente até o quinto ano, tá bom? Vamos ler os problemas? Letra A, juntando as turmas do segundo ano B, ó, 19, terceiro ano A, 17 e quarto ano A, 16. Quantos alunos teremos? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Olha só, 20, ele é dezena ou ele é unidade? Ele é dezena, não é? Então, olha só, eu não posso colocar o 22 aqui. A minha continha vai dar errado. O que que eu tenho que fazer com esse 20? Colocar ele, esse 2, né, que são duas dezenas, que é 20, não é verdade? Duas dezenas não são 20? Então, o que que eu vou fazer com esse 2? Ele vai lá para a casinha dele, que é a casinha da dezena, não é? 20. Então, duas dezenas. Agora sim, o meu cálculo vai dar certo. 2, 3, 4, 5. Muito bem. Letra B. Vamos lá. Juntando as turmas do segundo ano A, 20 alunos, primeiro ano A, 22, e quarto ano B, 16 alunos, quantos alunos teremos? Então, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5. 58 alunos. Letra C. Juntando as turmas do quinto ano B, 20 alunos, segundo ano A, 20 alunos, e primeiro ano B, 18 alunos, quantos alunos teremos? 0 mais 0 é 0, né? Então, só sobrou quem ali? O número 8. 2, 3, 4, 5. 58 alunos, tá bom? Então, vamos lá, letra D. Juntando as turmas do terceiro ano B, 23 alunos, terceiro ano A, 17 alunos, e primeiro ano A, 22 alunos. Quantos alunos teremos? Vamos contar com a tia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A mesma coisa lá da letra A, ó. Posso colocar o 12 aqui? Não posso colocar o 12 aqui. Ali não, tá bom? A gente tem que respeitar a casinha. A gente tem que respeitar a casinha da unidade. Então, vamos lá. Vamos tirar esse número 1 daqui. E vamos subir ele lá para casa da dezena. Agora sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 62 alunos que teremos, tá bom? Por hoje é só. Espero que todos tenham entendido. Qualquer dúvida, a tia Fernanda está à disposição, tá bom? Fiquem com Deus. Um beijo grande no coração de cada um de vocês.